lá com mais um Redação Vitrine aqui direto do Centro Comercial Euromarket. Hoje é sexta-feira, dia 6 de setembro de 2019. Hoje tem festa aqui. Sejam muito bem-vindos. Vou falar bem-vindos para todos. Sejam bem-vindos. Aê, galera! Obrigado pela presença de vocês aqui. Obrigado. É o time da Jerusa. Aqui, ó. Tem aqui atrás, ó. O time da Jerusa. Time da Jerusa. Time da Jerusa. Muito bem, vamos lá. Esse é o nosso redação número 69, Cássio Oliveira. 6.9, né? 6.9. Hoje é 6 de setembro. Vamos para os destaques desta sexta-feira. Jerusa Geber e Gabriel Garcia ressaltam triunfos do Parapan em Lima. A velocista Jerusa Geber dos Santos e o atleta guia Gabriel Aparecido dos Santos Garcia, que treinam na pista Governador Mário Covas, na Unesp, em Presidente Prudente, conquistaram duas medalhas de ouro nos Jogos Parapan-Americanos em Lima, no Peru, entre os dias 23 de agosto e 1º de setembro, na categoria T11. E os dois, e aliás, não só os dois, o time inteiro da Jerusa está aqui no nosso estúdio Vitrine para participar com a gente nesse primeiro bloco aqui. No segundo bloco tem o Vinícius. O Vinícius, o diretor do Lar Santo Filomena, destaca a parceria com Expo Prudente 2019. Vinícius Moraes, diretor financeiro da entidade, que tem quase 6 décadas de história, participa do Redação Vitrine no segundo bloco. E ainda hoje, na sessão de notícias locais, campanha Prudente contra o Mosquito será lançada em 26 de setembro. Prefeito e deputado buscam verbas para instalar centro de referência. Fundação Mirim promove a avaliação pedagógica na Toledo Prudente. Sesc Termas realiza a segunda edição do show As Donas do Palco. E ainda na nossa sessão de esportes, com locução interativa, SEAB recebe Copa Sesc de Futebol Society. Após revitalização, o ginásio Beira-Rio em Epitácio é reinaugurado. América Sabará e União dos Distritos decidem o caneco da Série Prata. E ainda Panorama, junto com Paraguaçu Paulista, decidiam corrida de rua no final de semana. Muita coisa, recheadíssimo o programa de hoje, Cássio Oliveira. Vamos lá, vamos começar. Vamos lá então, quero agradecer também a presença do nosso grande amigo, parceiro, irmão, Sérgio Borges, está ali nos bastidores. Aqui nos bastidores. Registrando, um grande parceiro, fotógrafo do Monfoco, sempre cedendo fotos aqui para o nosso Redação Vitrine. Seja bem-vindo, Sérgio, pela sua presença, também por viabilizar os contatos no atletismo. A gente vai começar da ponta direita para a esquerda, presença aqui do Diego Cardoso Moura. Seja bem-vindo, Diego, pela nossa Redação Vitrine. Eu agradeço o convite de todo o time aqui e estou meio ansioso. Fica tranquilo, pode ficar um bate-papo descontraído aqui, tá? Tranquilo. Tá do lado do Diego, que é atleta também, o Luiz Henrique, esposo da Jerusa, por muito tempo foi atleta guia, agora trabalhando nos bastidores, foi cinegrafista, um grande incentivador. Obrigado pela presença, Luiz, e conosco aqui no nosso Redação Vitrine novamente, tá? Eu que agradeço, né, o convite mais uma vez, né, para registrar, né, a gente esteve aqui com vocês, né, na partida, uns dias antes da partida. Uns dias antes, né? E agora, na volta, né, com essa grande alegria aí, tá em cima da mesa. Legal. Bacana. Está mostrando todas as medalhas aqui. Medalhas, tem medalhas também em Paralímpicas, também sim, Jogos Paralímpicos. Jerusa, seja bem-vinda novamente. Parabéns pelas conquistas inéditas lá no Parapan. Eram medalhas que você, antes de participar de Lima, estava buscando. Parabéns pela conquista, seja bem-vinda novamente, tá? Obrigada, a gente que agradece. Pode ter certeza que sempre vamos estar aqui, sempre que vocês chamarem. Obrigado. E do meu lado aqui, ei, Gabriel, hein, nego velho? Seja bem-vindo, parabéns pela conquista. A gente ficou bastante emocionado quando você recebeu a primeira medalha, né? Parabéns pela conquista, você é um garoto, é jovem, né? Parabéns, seja bem-vindo novamente aqui no nosso Redação Vitrine, tá? Ah, muito obrigado pelo convite, né? Tinha que comemorar mesmo, a emoção era maior, então... Jerusa, a gente vai pra cima mesmo, não tem essa não. Bacana. Vamos falar um pouco, Jerusa, Luiz, Diego, Gabriel também, sobre a questão desta conquista. É algo que vocês estavam batalhando já há algum tempo. Como é que foi todo o processo de ganhar a medalha nos 100 e nos 200 metros raso da categoria T11? Jerusa, Gabriel, fique à vontade. Já.
coisa que a gente já estava buscando muito, né? Que era essa medalha de ouro, que eu já tinha a prata de Guadalajara e o bronze de Toronto. Então, era um sonho, né, que a gente tinha. Saímos daqui com esse objetivo e, graças ao Criador, nós conseguimos. Bacana. O interessante também, Gabriel, que o importante é a união, né, Luiz, Diego, e toda a equipe, o hashtag time da Jerusa. O importante é que vocês também colocam a fé em tudo que vocês estão fazendo, é isso mesmo? Não só a união, mas também a espiritualidade é importante nesse conjunto da equipe, Luiz, Gabriel? É, primeiramente é a fé, né, o Criador que nos abençoe, que né? Sempre não tá dando aí as pistas pro Luiz, que ele sabe mesmo do que a gente precisa e que ele nos abençoe a cada dia, né? Que graças a ele a gente conseguiu levar essas... e dar sabedoria pra gente poder levar essas ouros aí pra completar o cinturão aí. Com certeza, é isso mesmo, Luiz? É um time que é unido pela fé, né? Pela fé, igual o Gabriel ressaltou, a fé no Criador. Né? A gente trabalha no físico, né? E a gente ora pra... pro espiritual, o espiritual acontece e desce pro físico e a gente consegue as conquistas. É uma inspiração quase que palpável, sabe? E a gente segue firmemente isso, porque cada vez mais, tá dando cada vez mais certo, então eu creio, né, 100% que esse é o caminho. Com certeza. Fala um pouco também do Diego, também, que faz parte da equipe time da Jerusa também, que está conosco aqui pela primeira vez. Qual modalidade se compete, Diego, para que as pessoas possam conhecer um pouco mais a sua trajetória no atletismo? Eu competo pelos 100 e 200, né? E trabalho com o time da Jerusa. Comecei no atletismo em 2016. Quem foi o professor? Com o Jaime, no final de 2016. Inclusive, hoje é aniversário do Jaime, né? Também. Hoje é aniversário dele. Parabéns, Jaime. Mas eu me encontrei de verdade ali no meados de 2018, né? Onde eu entrei com a Jerusa e com o Luiz no time da Jerusa e começamos um novo projeto que chegou no ápice agora, né? Com essa conquista do ouro, do Parapan, né? Que foi incrível. E isso hoje a gente só tem a honrar, né? É o nosso Criador por isso. Por essas conquistas e por tudo que eu, principalmente, por tudo que eu passei também. Exato. E cheguei aqui nesse grupo para... Para somar, né? Para somar. Exatamente. E você é de qual região? Você é de fora do estado, né? Deu para notar o sotaque, né? O sotaque é diferente, né? Eu sou baiano e radicado no Espírito Santo. Eu morei lá minha vida inteira, praticamente, no Espírito Santo. Tá quanto tempo aqui em Prudente já? Vão fazer 3 anos agora esse mês. E você também estuda matemática também na Unesp, né? Estudo matemática na Unesp. Por isso que alguns compromissos meio que não dá pra conciliar, né? Pra conciliar. Esse que mexe com a parte financeira, né, Luiz? É aí que vai cuidar da parte financeira, né? Tá tranquilo. Bacana. Gabriel, Jerusa, como que é treinar com o Diego, que tá somando aí na equipe? De que forma ele ajudou vocês nessa conquista lá em Lima? Olha, primeiramente o apoio, né? Quando eu já estava lá dentro das pistas aquecendo, a gente sempre teve o apoio do Luiz, mesmo do Diego longe, né? Na forma dos treinos, a gente sempre um ajuda o outro, na forma de aquecer, um sempre está ajudando o outro. Então, eu acho que contando com os dois, né, o time da Jerusa fica completo, né? Ainda mais o Criador abençoando, não tem como explicar. É isso mesmo, Jerusa? Exatamente, a união do grupo, né, que faz toda a diferença. A participação de cada um, a importância, né? O Diego sempre, todos os dias lá no treino com a gente. E é assim, a gente consegue os resultados com a união do grupo, né? O time da Jerusa não é só nós quatro aqui, eu dependo de muitas pessoas para chegar nos resultados que eu tenho, mas é nós quatro aqui que sempre tá junto, todos os dias no treino. E é isso. Nós quatro praticamente somos uma linha de frente, né? A gente tem nossos patrocinadores, apoiadores e parceiros, né? Que sem a ajuda deles também, nada desse sonho seria possível. Exato. Inclusive, o time da Jerusa chegou na última quarta-feira aqui em Presidente Prudente, no aeroporto estadual. Temos imagens, né, cedidas pelo Sérgio Borges na chegada
teve do time Jerusa uma boa recepção, dos amigos, dos familiares também que estiveram aqui em Presidente Prudente, né? Jerusa, Gabriel, Luiz, Diego, torcendo por essa conquista lá em Lima. Foi isso mesmo, não foi receber esse calor humano dos familiares, dos amigos? Ah, primeiramente, quando a gente foi para a competição, a gente foi com foco. E a gente ficou nervoso, mas aí quando a gente conseguiu os ouro, a gente queria ver a nossa família, né? E quando chegou, veio a nossa família esperando lá, foi tão importante, né? Tipo assim, eu tenho minhas famílias aqui pro dentro, tem uma família que eu vou comigo, que eu até brinco, né? Que a Jerusa é minha mãe, o Luiz é meu pai, e o Diego é meu irmão. O Sérgio é o tio. É meu tio. É o tio, né? É meu avô, é. Até brinca, né? Então, mas foi emocionante. Foi isso mesmo, Jerusa? Como foi receber o calor humano depois de ter conquistado o objetivo lá em Lima? O calor humano sempre é muito bom, né? Desde lá da competição também, sabendo que tinha muita gente torcendo aqui em Prudente, no Acre, que eu sou de lá, Mato Grosso. Inclusive sua mãe esteve lá, né? Exatamente, inclusive a minha mãe comemorou o aniversário. A Sheila, né? Comemorou o aniversário dela lá, com as nossas conquistas, né? E super show, né? E quando chegamos em Presidente Prudente, no aeroporto, cheio de gente lá, a família do Gabriel. Todo mundo lá esperando, gente, até que a gente nem esperava estar lá e tava. Foi muito bacana. E a Sheila é a grande autora dessa faixa. Quando a gente vai explicar essa faixa. Ela que teve a ideia. No Rio 2016, né? Ela também fez um negócio bem bacana. Aí, uns dois dias antes da gente ir pra Lima, aí eu falei com ela, né? Falei, Sheila, faz uma faixa, tá? Falou, você acha que eu já não fiz? Ah, já antecipou sua ideia, né? Já tava pronta. Aí eu só não pedi pra ela crescer. Aí tava escrito time da Brasil, time da Jerusalém em 2019, né? E aí por causa da nossa fé, né? Eu falei, coloca as YHWH. Queria que você explicasse, por gentileza, Luiz, o significado das letras, por gentileza? Criadora, né? Criadora. Em hebraico. Tá, correto. Vei, Vav, Rei. Né? A nossa fé é baseada muito, muito nisso, né? E a partir do momento que a gente começou a se alinhar com isso, entender a forma como o Criador age nas nossas vidas, a nossa vida transformou demais para o time inteiro, sabe? As portas têm se abrido, né? E é só felicidade, né, senhor? Com certeza. O Ricardo, você tem imagens daí da chegada do time? Do vídeo, né? Não, antes você colocou as fotos do... Não, ainda não. As fotos, porque tem um vídeo agora. Também... Vou colocar o vídeo? Vou colocar isso, o vídeo aí na sequência. Isso, a gente coloca as fotos também. Foi aí recepcionado pelo piloto, né? Vamos acompanhar um vídeo aí no nosso Redação Vitrine. Desculpas pelo atraso. Somos o número 2 da decolagem, aguardando ainda algumas aproximações para o pouso. Acredito que mais uns 10 minutos estaremos iniciando nosso voo para Presidente Prudente. Eu gostaria de informar também, temos a bordo. Os atletas da seleção brasileira paralímpica estiveram em Lima, no Peru, representando o Brasil nas Paralimpíadas. Tivemos a honra de receber 2 medalhas de ouro. E quero. Informar no horário de pouso de Presidente Prudente. No avião aqui, ó. Tem que pagar, gente. Daí, Cássio Oliveira. É aí um vídeo da saída, né, Luiz? É lá de São Paulo, né? É, a saída de lá pra cá. Eu percebi, né, que ele ia começou a falar, né? Eu já tava sempre fico com a. Com o celular ou com a câmera na mão, aí aproveitei o momento especial. E aí, Jerusa, como é que foi receber a homenagem já saindo lá de São Paulo? Legal, né? A homenagem aí do... Oi? Piloto, né? O conhecimento, isso. Né? Sim, inclusive até nós íamos ser recepcionados até pelo presidente, né? Só que foi cancelado por causa da cirurgia dele. Exato, ele tá passando uma cirurgia agora... No sábado lá em São Paulo, no período da tarde também. Luiz, por isso que tem várias medalhas aqui, temos até um mascote do Parapan, uma competição que foi realizada lá em Lima, no Peru, entre os dias 23 de agosto e 1º de setembro, inclusive
o Brasil foi o grande vencedor desta competição, primeiro lugar disparado na frente dos Estados Unidos, o México ficou em segundo lugar também. Vamos contar um pouco dessas medalhas que estão aqui fazendo parte da nossa bancada hoje, Luiz, por gentileza. Ah, sim. Essas medalhas aqui fazem parte da nossa história, né? Essas medalhas, todas que estão aqui em cima, é só de edições de Jogos para Pan-Americano. A gente começou com as medalhas de prata, né? Que foi em Guadalajara, no México, em 2011, né? O primeiro Parapan que a gente participou desse tipo de evento. E depois tem as medalhas de bronze de Toronto, no Canadá, né? Nas provas de 100 e 400. E agora as medalhas de ouro, né, que era que a gente tanto buscava, né? Que almejava, né? Almejava, e com a união desse grupo, né, o time da Jerusa, né, se dividindo, porque é um atleta de alto rendimento, né, a nível de mundo. Então, só dois fica complicado. Então é melhor que a gente tenha um time no mesmo objetivo. Né? Agregar. Porque a gente sabe quando é a vitória deles lá dentro, a vitória da Jerusa, é a vitória do Gabriel, do Diego e, consequentemente, a minha também. Então a gente fica muito realizado, né? A gente chora, se emociona demais, né, pelos resultados que vai acontecendo na pista. Inclusive, eu estava lá, né, junto com eles, acompanhando lá no estádio, correndo para lá e para cá. Eu vi a vibração, nós colocamos até um vídeo, né, enviado pelo Sérgio Borges. Você vibrando nas conquistas, né, Gabriel? Quando a gente terminou, a primeira coisa foi: Gabriel! Eu ganhei! Tô indo! E a todo momento, né, eu e o Gabriel, a gente sempre conversando muito sobre decisões, né, que às vezes pode confundir. A gente tem um pouco de experiência nesse tipo de competição grande, né? O Gabriel é uma energia muito nova, né, cheio de vigor. Então só precisa, né, de uma direcionada, um conselho, né? E o resto ele sabe fazer muito bem. Então a gente acaba unindo todo mundo no mesmo objetivo, aí dá certo. Deu certo, né, Jerusa? Esse parceiro novo é o Gabriel, né? Que te ajudou a conquistar essas duas medalhas de ouro lá nos 100 e 200 metros no Parapan, completando aí a sua galeria dos Jogos Parapan também, né, Jerusa? Sem dúvida, deu muito certo. Bacana. Inclusive, só confirmando aqui que o Brasil conquistou 308 medalhas, 124 de ouro, 99 de prata e 85 de bronze, segundo os Estados Unidos com 182 e em terceiro o México com 158. Além das marcas que você fez junto com o Gabriel, Jerusa, teve também a questão do índice para o Campeonato Mundial Paralímpico de Atletismo, que vai ser agora em Dubai, nos Emirados Árabes Unidos, de 7 a 15 de novembro. 200 metros com tempo de 25 segundos e 5 centésimos, 3 centésimos a menos do que o índice exigido pelo Comitê Internacional, né, Jerusa? Isso mesmo. Desde que a gente começou a competir, né, foram feitos atrás do outro. Na etapa nacional também a gente fez melhor marca pessoal no 200, né, e sempre melhorando muito a prova dos 200 metros. Aí já na semifinal a gente fez melhor marca pessoal de novo, né? Três horas depois ia ter a final, a gente fez a melhor marca pessoal de novo, fazendo o índice pro Mundial de Dubai e ganhando a medalha de ouro no 200 metros. Bacana, é isso mesmo, né? Isso que é importante também, né, Gabriel? Você conquistar o índice baixando 3 segundos, o índice exigido é de 25,8. Você, juntamente com a Jerusa, fez 25,5 200 metros, já garantindo aí a vaga para o Mundial. Sim, sim. Além de ganhar a medalha de ouro, conseguimos um índice, né? Então isso já aliviou um pouco, né? E isso também aumentou o nosso foco de que para o Mundial a gente consegue vir mais preparado. Né? Já está já focado, sim, se preparando, né, Luiz, no campeonato? E o outro detalhe, vocês não podem esquecer, né, que eles bateram o recorde para a Pan-Americana nos 100 metros, né, que agora ficou lá. O tempo que a Jerusa fez junto com o Gabriel, 12:28, né? Na semifinal eles correram 12:24. O recorde era 12:29, que era da Terezinha Guilhermina, né? Que é uma lenda também. É, uma lenda no paradesporto, e agora tá lá o nome da Jerusa. Mais um. Agora tá lá, vai ficar até o próximo Parapan, se alguém quebrar, né? Exato. E agora, né, a gente tá comemorando, igual você falou, mas já pensando, já. Hoje mesmo a gente já treinou
né? E já visando já o campeonato mundial, né? Porque agora é a nível de mundo, né? O otimismo é o mesmo, né? E o Gabriel sempre fala, não, vamos lá, vamos tentar fazer o melhor que a gente puder, né? E é nessa alegria, nessa fé que a gente, né, a gente vai com tudo mesmo, time unido como sempre foi, tentar buscar os melhores resultados, né, Diego? É, Diego também faz parte do título também, né? Vai ajudar cada vez mais aí o time da Jerusa já pro campeonato mundial em Dubai, né, Diego? A responsabilidade agora aumentou, né? Campeonato mundial, né? Eles estão no pique, né? Jerusa e Gabriel estão bem, muito bem, né? Quando entram na pista, não tem para adversário. O bom do Gabriel é esse, né? Quando ele entra, ele focado. Vai forte, né? Tá empolgado, né? Focado, bem focado. É tão engraçado. Tem essa do adversário, né? Porque... Então ele vai. É tão engraçado porque, né? O Luiz chega perto de mim pra dar umas dicas, eu falo: calma, Zé, tudo vai dar certo, calma. Aí depois chega na pista, quando nós tá aí o Jerusa, eu falo: você confia em mim? Confia, então vamos. Pronto, então. Aí vai, né? Aí morre mais os dois, então. Aí que é bacana, a gente sente aqui um entusiasmo, uma alegria, eu acho que é importante dar tudo, em tudo que nós fazemos, a alegria. Inclusive o Emanuel Freire tá parabenizando a Jerusa pelas conquistas, juntamente com o Gabriel, todo o time da Jerusa, parabenizando e esse importante título aqui para o presidente Prudente. Para fecharmos aqui o nosso bate-papo, a gente quer agradecer novamente Luiz, Diego, pela primeira vez aqui no nosso Redação Vitrine. O Gabriel já veio na primeira vez, agora no finalzinho de julho, né? E a Jerusa também conosco. Dos apoiadores, dos patrocinadores, daquelas pessoas que estão ajudando o time da Jerusa, que conquistaram aí essas duas medalhas de ouro no Parapan e agora já pensando no Mundial, Luiz. A gente não pode esquecer, né, nossos patrocinadores, apoiadores e parceiros, né, que é a Secretaria Especial do Esporte, que é o Governo Federal, o time São Paulo, que é o Governo do Estado, ao Comitê Paralímpico Brasileiro também, que é o responsável, né, por tudo, né. E aqui da cidade, né, tem a CEMEP, Botica Magistral, Academia Atlética, Dr. Gabriel Moreira, nosso grande amigo Sérgio Borges, que nos ajuda demais, e o Felipe Serávulo, que sempre nos socorre também quando a gente precisa. E o time da Jerusa continua de portas abertas para agregar novos apoiadores, patrocinadores, parceiros. É só nos procurar pelo telefone 18, né, 99769-8815, que quanto mais apoiadores, pessoas sonhar junto com a gente, né, a batalha dentro da pista vai ficar cada vez mais fácil, né? A gente só vai focar em trabalhar e buscar mais medalhas. E tem inclusive a página da Jerusa também no Facebook, né? Onde tem as pessoas podem acompanhar, os apoiadores também podem estar acompanhando todo o trabalho que é feito também, né, Jerusa, Luiz? A gente está divulgando nas redes sociais, na Jerusa Geber dos Santos, que é a página. Tem no Instagram time da Jerusa, tem a pessoal, né, da Jerusa, Jerusa 100 metros, 200 metros, tem do Gabriel, Gabi Becker. Gabriel Becker, né? Por que Becker? Ele quer saber do Becker, né? É porque, assim, eu sou muito fã de filme, né? E eu sempre assisti um filme, né? Yeah. E tipo, aí bem inspirado na parte também do louco, né? Igual do Theo Becker. Yeah. Ele é meio doido. É esquema aí... fazenda, né? Aí, não, ele é meio doido. Aí, eu sou um pouco também. Yeah. Então, mas Becker. Aí tô doido aí, vai indo. Aí pegou essa moda. Muitos me chamam de Becker, Gabriel. Aí me acostumou e vai. E além dessas, aí tem a minha também, pessoal, também, Luiz Emboltz. E tem do Diego Moura, Diego, como é que é a sua? Diego Moura 77 é o Instagram. Isso aí, quando... Qualquer coisa, pode falar com a gente que a gente tá à disposição. Bacana. Eu quero agradecer a presença aqui do Diego Cardoso, o Moura, atleta também do hashtag time da Jerusa. Obrigado pela presença aqui, Diego. Para que as pessoas conheçam um pouco mais do seu trabalho no atletismo, obrigado pela presença, tá? Eu que agradeço, Cássio. Muito obrigado. Obrigado a vocês. Luiz, obrigado novamente pela presença, sei que a viagem é cansativa, obrigado também pela homenagem que você trouxe aqui diretamente do Peru. Exato, né? Fica muito presente também, hein? Olha só. Busco, né? Obrigado pela lembrança aqui dos seus amigos aqui do Redação Vitrine, parabéns pela conquista lá, nós ficamos muito satisfeitos, nós colocamos os vídeos aqui da premiação,
das provas que a Jerusa, juntamente com o Gabriel, conquistaram também. Parabéns pelo trabalho. E nossa redação Vitrine vai estar sempre à sua disposição, tá? Somos nós, o time da Jerusa, que agradecemos o convite mais uma vez. E a gente sempre muito satisfeito, né? E poder estar compartilhando um pouco desse sonho realizado pelo time da Jerusa. Jerusa, obrigado pela presença novamente. Parabéns pelas duas medalhas. Boa sorte agora no Campeonato Mundial Paralímpico de Atletismo, agora em Dubai. Galeria recheada, os nossos ouvintes estão acompanhando. Parabéns, a gente vai estar sempre na torcida aqui, tá? Obrigada, eu que agradeço muito por você estar sempre convidando a gente para vir aqui divulgar o nosso trabalho. Obrigada a todo mundo aí que comentou, que está assistindo, e agora vamos torcer para a gente no Mundial, né? Exatamente, parabéns. Para a próxima, né? Obrigado pela presença, Gabriel. E a faixa também vai lá para Dubai, né? Ah, tem que ir. Deu sorte, né? Ah, deu sorte. Deu sorte. Muito obrigado pelo convite, pelo apoio, né? A gente pode vir mais vezes aqui, né? Deixa o seu Instagram aí. Você quer deixar o seu Instagram, não? Acho que não precisa, não. Deixa meu Instagram, que é Gabi Becker, né? Ah, isso aí. E também eu quero mandar um beijo pra minha sobrinha, que ela deve estar assistindo, que é a Mirella. A minha família, minha avó também? Pai. A minha avó também, ela assiste, né? Posso então, namora, mandar um beijo pra minha namorada também. É outro que não chama namorado? Oi? Então, como é que chama o namorado? Letícia Guatrochi. Ô, beleza, hein? Ela deve estar com vergonha agora, mas eu falei. Uma coisa que, posso deixar de ressaltar é agradecer a todos os nossos familiares que durante essa competição esteve orando, né, intercedendo por nós, porque a parte física, a gente, graças ao Criador, a gente está muito bem. Amém. Então, essa parte espiritual é muito importante, né? Foi o que decidiu, que fez que o time da Jerusa trouxesse essas medalhas de ouro. Sim, é porque o time da Jerusa, né, tava lá, né? Mas acho que se não fosse também pelos familiares, né? A mãe da Jerusa estando lá, todos nós orando, né, apoiando nós. Acho que tudo foi o sucesso, né? Era a família aqui, a mãe do Gabriel mesmo, a Vera, o pai, a mãe da Jerusa, nossos amigos pelo Brasil inteiro, né? Muitos de joelho orando, intercedendo, e a gente sentia isso lá, eu sentia isso. Então, foi o grande diferencial, foi isso, com certeza. O Emanuel Freire tá perguntando aqui pro time da Jerusa onde vocês vão jantar hoje. Ele quer oferecer um voucher para vocês. Isso aí, ó. Olha aí. Obrigado, Emanuel, por estar nos acompanhando aqui. Eu acho importante aí um suporte, um reconhecimento, né, do Emanuel Freire, que é fotógrafo aqui em Presidente Prudente, né? A gente vai entrar em contato com o Emanuel para essa questão do voucher aí, mais um reconhecimento aí do pessoal que está nos acompanhando, Luiz. Nossa, a gente fica muito feliz com isso, sabe? O time da Jerusa, né, fazendo o esforço, né, dentro da pista, e as pessoas, né, com esse carinho todo, a gente fica até sem palavras. A gente só tem a agradecer mesmo. Depois a gente vai passar o contato do Emanuel, do Luiz, para que eles possam aí fazer o acerto. Muito obrigado, Emanuel, por acompanhar a nossa redação. É no Bettsburg, ele está falando aqui. Aí sabe, hein? Depois a gente manter um contato com o Emanuel, o Chivalse, com todos os integrantes da equipe Team. É do time, hashtag time da Jerusa. Inclusive essa faixa vai estar. Estamos no vídeo agora, na faixa também, time da Jerusa. Parabéns. Parabéns aí. Parabéns, pessoal. Parabéns pelo trabalho. Time da Jerusa. Obrigado, Sérgio, por ter viabilizado aí. Sérgio, grande parceiro conosco também. E, cara, vamos colocar. A gente continua. Obrigado pela presença de vocês mais uma vez. Sucesso nas próximas. E vão trazer mais, hein? Vão trazer mais. Amém. Aqui no Estúdio Vitrine. Obrigado mesmo pela presença. Tem a entrevista com o Vinícius, né? Isso, o diretor financeiro do Lar Santa Filomena, que faz parte da realização da Expo Prudente, que já teve início agora à tarde aqui em Presidente Prudente. Muito bem, e daqui a pouquinho, depois da entrevista com o Vinícius também, tem mais esportes aqui no nosso Redação Vitrine. A gente volta já.
Muito bem, de volta aqui no nosso Redação Vitrine desta sexta-feira, agora aqui com o Vinícius Moraes Vigarinho, ele que é diretor financeiro do Lar Santa Filomena. Seja bem-vindo, Vinícius. Ricardo, muito obrigado. Obrigado ao Cássio. É essa oportunidade que vocês estão dando ao Lar Santa Filomena de vir falar um pouco da nossa entidade e também da parceria que hoje nós estamos tendo com a realização da Expo Prudente, Expo Prudente, né? Muito obrigado mesmo. Obrigado pela presença. É isso aí, vamos falar de Expo, vamos falar do Lar também, né? Isso, exatamente, Ricardo. Vamos lá. Nesta sexta-feira começa a 56ª edição da Expo Presidente Prudente, lá no recinto de exposições Jacob Tozer, que agora faz parte do município aqui de Presidente Prudente. Uma questão aí, foi passado o recinto para o município de Prudente através do estado, mas vamos falar rapidamente, Vinícius, obrigado pela sua presença, sobre o trabalho que o Lar Santa Filomena realiza aqui em Presidente Prudente, lá no Jardim Itapura 1. Isso, a nossa entidade ela tem um conhecimento assim, pela população como Lar das Meninas, né? E que a gente não consegue quebrar essa, porque na verdade Lar das Meninas, porque no passado, quando foi fundado em 1960, ele era conduzido por uma congregação da Igreja Católica e só conduzia as meninas, as órfãs, né, que se falava órfão, orfanato, hoje não se usa mais isso. E o Padre Leão tinha dos meninos, que é o Lar dos Meninos, mas eles, o nome dele é Lar dos Meninos, na razão social, e o nosso é Santa Filomena. Só que todo mundo conhece como Lar das Meninas. E nesse tempo todo, saiu da mão das irmãs, passou para a sociedade civil, a partir de 1980, que começou a ter esse trabalho. E ele faz um atendimento hoje, tanto do acolhimento, que são aquelas crianças que nós temos o pátrio poder sobre elas, que o Conselho Tutelar retira das famílias por denúncia, maus tratos, vários problemas. E também temos o CAE, que é de convivência, que são projetos onde a gente tem as crianças que não estão no período escolar, ficam com a gente, entram de manhã. O famoso contraturno, isso, né? Isso, o contraturno, que a gente dá o café da manhã, elas têm a parte lúdica, desportiva, música, informática, teatro, até higiene pessoal. Formação do cidadão mesmo. Uma formação daquilo que realmente essa criança ela estaria provavelmente na rua, porque elas são, na grande maioria das famílias, assim, já que são assistidas por projetos do governo, Bolsa Família. Então é de baixa renda mesmo. Eles almoçam e vão para a escola, que uma das premissas tem que ter, tá, na escola. E o contraturno vem o pessoal que estava na parte da manhã, almoçam, tomam café da tarde, fazem todo o projeto também e depois vão para suas casas. Então esse é o lado que mais tem criança, são 162 crianças. E nas casas hoje, que nós não podemos mais ter criança dentro do lar, uma nova ordem, né, chama reordenamento, a gente tem que ter casas no bairro, né, para essas crianças terem um convívio social diferente, para não ter o estigma de que é um órfão que mora numa instituição. Mudou completamente. Mudou bastante. Essa mudou bastante. A nomenclatura e o tipo de trabalho ser realizado. Sim, e para nós ainda, nós estamos se adequando a isso, porque está sendo muito difícil pela logística, porque a nossa sede, ela é grande, ela era estruturada para todo esse... E a gente está tendo... tem que alugar a casa, tem que... Se readequar à nova situação. E graças a Deus está indo. Igual agora nós abrimos mais a quarta casa. Então hoje a gente tem a capacidade de até 45 crianças. Nós estamos com 40, né, crianças, onde a gente tem o 24 horas a conduta de cuidar delas, né, 100%. Desde tudo, né, como se fosse pai e mãe, porque a gente tem os profissionais que fazem esse trabalho. Hoje, totalizando aí, são quantas crianças atendidas ou adolescentes pelo lar? 202. Hoje, 202. Para manter todo esse trabalho, como é que é feito? Tem atuação da iniciativa privada, questão pública também ajuda? Sim, a gente, através dos projetos, né, que somente através disso que você pode ter recurso público, a gente tem verba federal, GEPAC, a gente tem do CAE municipal e estadual, que é a parte do convívio, né, que a gente fala dos projetos, e nós temos a doação também, daí que é a grande partida, porque toda entidade funciona assim, a gente só passa a entender isso quando você passa a trabalhar dentro de uma entidade. Você está há quanto tempo lá no lar? Sete anos vai fazer agora. Junto e você está com uma responsabilidade grande, né? Que é a parte financeira, né? Mas lá, graças a Deus, a gente não, os 16 diretores que somos, é bem eclético, né?
E a temos presidente toda, é a Viviane. A Viviane Scopulia, que é, né, a nossa doutora, né, a doutora Viviane, que eu chamo ela de anjo, porque ela é um anjo pelo trabalho que ela faz com a gente. E lá não tem esse negócio de cargo, por exemplo, tem porque tem que intitular e a gente tem que assumir alguma coisinha para ajudar, mas todos ajudam. Isso que é o interessante, lá não tem isso, uma diretoria com vaidade, uma diretoria que quer se aparecer, tanto é que poucos de nós somos conhecidos como diretores do lar, né? Então a gente não tem essa visão. É que trabalho voluntário, voluntário mesmo. Voluntário, é 100% dedicação voluntária, né? Então aí o que eu falo, o dinheiro público ele vem pra gente, ele vem através dos projetos, mas todo dinheiro público ele tem assim uma contrapartida, então de cada 100%, 60% é do governo, 40% eu tenho que produzir. Aí, para você ter uma noção, o ano passado nós fechamos nosso orçamento 1 milhão 600 e pouco. Eu tive que produzir 640 mil reais. Não produzi. Porque como que eu produzo 640 mil reais? Fica bastante. Então, graças a Deus a gente tem conhecimento, o banco empresta dinheiro e a gente vai pagando e apaga um fogo aqui, apaga um fogo ali. Tem uma ajuda da comunidade, a gente tem uma arrecadação. Faz várias atividades. Fazemos. Né? A gente tem o Amigo do Lar, que é carnê, que a pessoa faz doação a partir de 10 reais ao valor que ela quiser. São parcelas de 12 parcelas, né? No ano a gente faz um carnezinho ou ela passa no cartão de crédito em 12 parcelas. Nós temos também uma parceria com a Energisa, que é o débito em conta da Energisa. Você vai lá, são valores determinados pela Energisa, são 4 valores. Mesmo sistema do Hospital Regional do Câncer. Do Câncer, o mesmo. A gente conseguiu, através, fomos, né, porque o Câncer, o Hospital do Câncer havia conseguido quando ainda era Grupo Rede, Caiuá. Isso, exato. Aí depois mudou a gestão, a gente conseguiu através da Energisa a mesma parceria, onde a pessoa autoriza a ser acreditado, debitado na conta dela de energia. E temos também o PagSeguro, que é no site nosso, que nós temos, www.larsantafilomena.org.br, que a pessoa pode entrar lá e fazer a doação do valor que ela quiser. Nota Fiscal Paulista também, vocês têm? Também, temos. Voltamos com uma briga muito grande que foi, porque o governo do estado ia tirar o ano passado, aí as entidades, as associações, a FEAPP, que é daqui de Presidente Prudente. E a Federação das Entidades. A Federação, até que eu também faço parte na diretoria lá também, porque a gente está junto. Que é Leandro, o Ielo, né? Agora é o Leandro, Leandro Pires, que é era o... Doutor Ielo, né? Isso. Por muito tempo ficou. Foi ele. Presidente. E aí é o Floriano, né? Floriano Ielo, né? Isso, Ielo. Aí ele ficou muito. Aí agora tá o Leandro, e o Leandro também é diretor no Lar Santa Filomena. Aí chamou você, Vivi. Vem pra cá, vem ajudar. E a gente vai também. Mas eu falo assim: então, se não fosse isso, esse mês mesmo, nós temos 1.500 pizzas. Nós vamos fazer dia 28 desse mês. Nós estamos vendendo, né, a R$25 a pizza do Lar Santa Filomena. Ela é uma pizza que nós montamos 1.500 pizzas no dia e entregamos. A gente vende antes e depois entrega. A gente entrega lá no lar, aqui no Parque do Povo, em frente à TV Fronteira. A gente faz um posto de entrega ali. E a festa junina, amanhã, 7, feriado, nós vamos estar com o Bazar Beneficiente do Lar, que também é uma coisa da nossa gestão. Que horário? Das 8 às 11. Tá? Lá no lar. Lá no lar, no barracão do lar, onde a gente faz um trabalho social também, porque tudo que é doado ao lar é feito uma triagem para as crianças, para os adolescentes e para as famílias. Aquilo que não é usado nessa necessidade deles, a gente coloca para revenda. Aí é onde a gente faz da doação um valor financeiro para reverter para o próprio projeto, para as próprias crianças. A manutenção. A manutenção que a gente tem. Por quê? É uma coisa simples. O projeto, o governo me dá o dinheiro do meu educador, da minha psicóloga, mas não dá os encargos. É uma coisa meio contraditória, né? Porque ele está ajudando a entidade, mas está recebendo de volta o imposto. É. Que coisa. De uma filantropia. Olha só. É uma coisa que é complicado. 13º ele não paga. Aí você tem e que... todas as entidades se atrapalham no início do ano. Por quê? Porque o 13º é pesado. A minha folha de pagamento hoje gira em torno de quase 100 mil reais. São 55 funcionários. Eu tenho funcionários de turno, 24 horas. Sim. Porque ele é a mãe social, o pai social, ele fica 24 horas dentro daquela casa, junto com o auxiliar. Ela sai, chega outra, são 3 para uma casa, para manter o turno, 20 por 36. Exato, então, 24, dia. Então, eu trabalho 7 dias por semana, 24 horas. O projeto a gente tem de segunda a sexta, agora no evento da exposição, que a
A gente acabou assumindo essa responsabilidade. Vamos falar da exposição, começa nessa sexta-feira, vai até o dia 15 de setembro, pega aí o aniversário de Presidente Prudente, que é dia 14, completa 102 anos em 2019. Como que foi receber essa responsabilidade de fazer parte da realização dessa expo com uma nova roupagem esse ano? Cássio, foi muito gratificante, viu? Porque, vou ser sincero para você, antes de nós foi oferecido para outras entidades que não quiseram. Até pelo fato de não ter ouvido a proposta do Guilherme, do Bruno, ou ouviram e não se interessaram. Quando o Guilherme nos procurou, nós fizemos uma reunião com ele e ele falou o que a gente queria ouvir realmente, que era uma nova expo, porque todos nós já falávamos disso, que Prudente tinha perdido esse ponto que era a exposição. Aí eu vou um pouquinho mais para trás lá, o mês de setembro, para mim marcante, porque é mesmo meu aniversário, que eu faço aniversário agora dia 20, e também o fato que eu ficava, quando criança, esperando a expo de Prudente para o meu pai todos levar, nós, né? Para a gente ir lá, que era o evento da cidade. Sim. E isso foi se perdendo, cara. Aí, hoje, eu como pai, o meu filho mais novo de 12 anos, eu acho que nunca foi. O mais velho, que eu tenho um de 18, eu já levei, mas o menor eu nunca levei, porque não foi atrativo, foi ficando uma coisa sem atração nenhuma. E aí eu vejo nas cidades vizinhas aqui, Venceslau, Adamantina, Junquerópolis, vai ter a tem Expo Verde agora em Adamantina, a Junquerópolis é da Ceruva, né? Extraordinário, com vários shows, né? E você pega uma cidade de 17 mil habitantes, 15 mil habitantes, e nós aqui com quase 300 mil habitantes, não tendo uma exposição condizente ao que acho que é aquilo que nós merecemos. Aí a prefeitura teve essa visão de chamar outros organizadores e remodelar. E nessa remodelagem se encaixou com o lar, porque a gente também está remodelando o lar, que nós, quando pegamos o lar, nós pegamos de um formato e hoje nós estamos dando outro formato, outra cara para o lar. Reestruturando, né? Reestruturando, é a mesma coisa aqui. Então, a proposta deles foi interessante de trazer uma nova expo, fazendo uma coisa mais popular nos valores, que é o que todo mundo reclamava, valor de estacionamento, valor de show, valor de bebida lá dentro, valor de comida. Então, foi o que a gente fez o acordo juntamente com o Guilherme, com a prefeitura, com o Nelson Bugalho, né, que a gente sentou tudo junto também, vamos conversar, e nisso deu certo essa parceria. E aí todo mundo fala, mas vocês são loucos, trazer show da Anitta. Não, nós não estamos trazendo show da Anitta, quem está trazendo é o Guilherme, é o Bruno, eles são os empresários. Nós estamos entrando com o cunho filantrópico do evento, porque é necessário você vincular uma filantropia junto a um evento desse. Exato. Até pelo fato jurídico da exposição, a gente poder ter o recinto, tudo. Então eu falo assim, e nós vamos entrar, na verdade, a parceria do lar é na divulgação, na venda de alguns camarotes, e no camarote, o que for vendido do camarote Lar Santa Filomena vai ser revertido uma parte da verba pro lar. Entendeu? Que eu falo, com toda essa despesa que nós temos com o lar, a gente precisa de retorno. E está sendo mais um retorno. A gente busca retorno de toda que maneira. Eles vieram e nos ofereceram. Era uma maneira da gente ganhar um pouco de dinheiro também e proporcionar para as nossas crianças, que o Guilherme deu os ingressos, eles vão todos os dias. Os que podem ir, né? Exato. Os que podem. Também tem o fato de idade, tem toda uma regra para a gente ser seguida. Mas eles vão estar participando. Quer dizer, é coisa que essas crianças, têm certeza, nunca foram. E é uma grande oportunidade para elas, essa inclusão, essa parte do entretenimento. Com certeza. Né? E vão estar lá numa instituição, num camarote chamado Lar Santa Filomena. Isso aí vai ser uma coisa muito legal para eles, para nós também, que a gente vai estar participando também. Então, eu falo assim, foi um momento muito gratificante. E recebemos muitas críticas por isso, tá? Muita gente criticou, a gente ouviu em rede social, pessoalmente as pessoas falando. Eu falo, gente, é complicado criticar sem saber. Eu falei, a gente não é besta, a gente está entrando no negócio porque a gente acredita no negócio, entendeu? Mesma coisa, quando eu entrei no Lar Santa Filomena, eu contei um pouquinho da história para vocês, o lar estava para fechar. E eu acreditei naquilo. Houve uma união de um grupo. Eu falei, então, se a gente... Exato. Um grupo com uma boa intenção, e agora nós estamos tendo uma boa intenção. E a boa intenção que eu sempre pensei em resgatar a exposição. E veio o momento. E se Deus quiser, eu tenho certeza, vai ser resgatado. O recinto, eu estive lá, está maravilhoso. Tá? Os estandes já estão todos prontos. O nosso estande, nós vamos ter um estande lá do Lar Santa Filomena. Mostrar todo o trabalho que é feito. Todo o trabalho do projeto. Vamos estar lá, vamos estar fazendo campanha também do que a gente, das nossas mostrar campanhas. Um pouco do trabalho que é realizado pela entidade. Pela entidade, é uma maneira de eu estar divulgando, porque eu falo para você ainda, com toda a divulgação que nós já fizemos, com toda a campanha que a gente faz,
através da rede social, Facebook e tal, muitos prudentinos não sabem o que é o Lar Santa Filomena, onde fica o Lar Santa Filomena, que vai fazer o próximo ano, se eu não me recordo, acho que é a data do final do ano, 60 anos. São seis décadas aí. Então, né? Eu vou fazer 49, então quer dizer, já existia ele, então quer dizer, são 60 anos. E é interessante pelo trabalho, porque hoje eu posso falar para você, Presidente Prudente pode se vangloriar de não ter criança na rua. Porque as entidades de Presidente Prudente, todas as entidades que, a Lumen, Núcleo Teria, cada um na sua, a PAI, nós não deixamos essas crianças através dos projetos nossos. Nós não deixamos. Você pode, para e pensa um momentinho. Você vai no semáforo, você vê adulto pedindo esmola, fazendo alguma coisa, mas criança você não vê mais em Prudente. É um trabalho bem sério. Isso é o trabalho das entidades, que nós resgatamos as crianças, não estamos deixando elas na rua. Ou pode vir a acontecer igual, tem problema com essas crianças nas casas deles? Tem. Aí é um outro fato que o Conselho Tutelar tem que ser analisado e é diferente. Mas quando eles estão nesses projetos das entidades, eles são tratados com dignidade, eles têm o acesso a coisas que muita, até meu filho não teve. É um acolhimento para... Não tem, exato. Entendeu? Então eu falo assim, então as entidades por dentro, o Lar Santa Filomena, a gente faz um trabalho realmente de resgate da dignidade dessas crianças, porque eu acho que o ser humano precisa ter dignidade para poder continuar. E uma oportunidade para elas também. Para ela, porque a gente mostra, a gente dá exemplos, a gente às vezes tem alguns que já passaram pelo lar e voltam, querem falar do que aconteceu com a vida deles, e isso é muito bom. Serve de exemplo. Serve de exemplo, então é muito bom isso, viu? Aproveitando o gancho da Expo, segundo estimativa da Prefeitura de Prudente, cerca de 80 mil pessoas devem passar durante todos os dias da exposição até o dia 15 deste mês, que resultará em uma movimentação de 10 milhões e somado a todas as atividades na Expo de Presidente Prudente 2019, com shows, com parque de diversão, vai ter o Fã de Drone também, rodeio profissional. Faz quantos anos que não tinha em Prudente? Rodeio profissional e vários shows. Aí, inclusive, nesta sexta-feira, tem o show com Cezinha e Matheus, e logo em seguida a festa com o DJ Denis. Inclusive, nos dias 6, 7, 8, e 13 e 14 deste mês, dos shows, será pago, né? Só apenas a área destinada para o show. Isso. O dia 11, segundo informações aqui da Secom, a entrada para os shows é 1 quilo de alimento não perecível. E no dia 12 será totalmente gratuito. Isso é o dia do show da Band FM. Da Band FM. Fale-me agora com diversos shows. Isso. Só assim, a entrada do show é separado. Agora a entrada do recinto é gratuito. Para você entrar na feira, conhecer. É gratuito, vai ter os leilões também que serão. Vai ter o food truck, o festival que era feito no Euromart e passou uma parceria junto com o pessoal, passou para lá para engrandecer mais o evento. Entendeu? Então você vai ter toda aquela festa que era feita aqui no Euromart, está sendo feito lá. E se você falar, não, eu vou lá, vou entrar, não quero pagar nada, não quero consumir nada, você não vai precisar. Entendeu? Então essa parte que era muito explorada no passado, o que acontece hoje? Não tem mais problema com relação a isso. Né? Até outro um fato, todo mundo a gente ouvia depois nas redes sociais, pessoal falando muito do R$50 para pôr o carro. Dessa vez a gente foi um acordo entre nós, o Guilherme, a prefeitura, vai ser R$25. E provavelmente no dia da Anitta vai ser 30, mas por quê? Até não sei se o Guilherme já até salientou isso, a Anitta ela está na Bulgária fazendo show, até ela divulgou a agenda dela e ela passou um vídeo agora. E vai até estar vendo Rock in Rio também. Também, né? Mas ela está lá ontem e hoje e o que acontece? Quando foi o Guilherme fechou esse pacote com eles desses shows, não tinha esse outro... Aí, quando ela chegar, ele vai ter que alugar, fretar um avião particular para poder trazê-la para cá. A logística ficou mais cara. Mais cara aí, né? Então, a gente vai tentar, no caso, a organização, tirar no dia desse... Sim. Desse, porque tem que ser assim. Porque senão não se paga a festa também, gente. A gente tem que entender que tem que ter alguma coisa sendo paga para poder pagar todo esse evento. Sim, e é muito caro, é muito caro. Para você ver essa logística da Anitta, não tava no script. E para não. Tanto é que acho que andaram vinculando nas redes sociais que ela não viria mais. Aí ela fez um vídeo. Ela fez um vídeo divulgando que estaria aqui dia 8, Presidente Prudente, tal, tal, tal. Então, quer dizer, é uma coisa bem lícita, é uma coisa boa. E eu vou te falar assim: as pessoas que estão envolvidas nesse momento da Expo Prudente, elas querem o melhor da Expo.
Ah, mas o cara quer ganhar. Mas lógico, o empresário, ele é empresário, ele vive disso. Só que ele quer resgatar uma coisa que nós perdemos. A prefeitura quer resgatar, como você disse no início, o recinto agora foi uma concessão. Concessão, é uma do, concessão. Do Estado para o município. Mas eu tenho certeza que o Bugalho, ele está tentando a doação. Ele falou isso para nós em reunião, ele está tentando pedir para o governo do Estado a doação. Que no momento que aquilo for doado, vai ser muito melhor, porque daí a gente pode fazer investimento, a prefeitura pode fazer investimento, porque não dá para fazer investimento numa coisa que é uma concessão, amanhã pode não ser mais, você vai investir um dinheiro, não tem como, não pode também, né? Exato. Então, quer dizer, o recinto é um excelente lugar, pensou se ele for doado e a gente começar a fazer todos os eventos da cidade, da região lá? É um calendário bastante extenso. Sim. E aproveitando aí na Expo, o espaço Inova Agrotec também estará presente a partir de hoje e até o dia 15 lá com as palestras técnicas. O espaço Inova Agrotec é da Fundação Inova aqui de Presidente Prudente, onde você vai ter todos os dias uma programação com palestras técnicas, mais uma novidade também lá na Expo 2019, que o cara está colocando na tela aí as artes sobre o Inova Agrotec, também os parceiros desse importante espaço da Fundação Inova aqui em Presidente Prudente. Vinícius, eu quero agradecer a sua presença aqui no nosso programa, no Redação Vitrine também, agradecer toda a diretoria do Lar Santa Filomena, que faz um belo trabalho aqui em Presidente Prudente, na Expo 2019, parabéns pelo trabalho, voluntário, que não é fácil, né? Não. E parabéns aí, que você precisar aqui do Redação Vitrine, a gente vai estar sempre à disposição, e parabéns pelo trabalho lá no Lar. Ok, Cássio, eu que tenho a agradecer a você, o Ricardo, porque esse espaço que você está concedendo é de, nossa, suma importância, porque a gente precisa realmente falar o que realmente está acontecendo, para as pessoas entenderem e não ficar falando coisa que não sabe, né? E as instituições hoje necessitam dessa parceria. Até eu me coloco à disposição, através da FEAPP também, junto com o Leandro, que é o presidente, a hora que vocês precisarem de uma explanação, até acho que em primeira mão nós vamos ter a sede aqui no Euromart da FIAPP. Já foi doado o espaço para nós montarmos aqui, futuramente a sede será aqui também. Então eu falo assim, se não fosse esse canal aberto aí, a gente não conseguiria, porque nós não temos recurso para ir para a mídia e pagar o horário das 8 da Jornal Nacional, né? Está no horário nobre, né? Então, está no horário nobre, imagina quanto custaria isso para mim, né? Mas eu agradeço a todos os ouvintes, os web, como que chama agora? Web espectadores, nós chamamos de ouvintes que a gente está fazendo. É um formato também, de rádio, né? Mas é muito interessante, eu acompanhando vocês também. Na web também, muito legal. Parabéns pelo trabalho de vocês. Obrigado. E me ponho à disposição. Obrigado. Maravilha. Obrigado pela presença, Vinícius. Parabéns pelo trabalho. Que o Vinícius também é primo do nosso amigo Cezinho, que é pai. Primo do Cezinho. Rock and roll na veia. Rock and roll. Beleza. Rock and roll e corintiano. E corintiano também, igual ele. Igual a família não pode ser, não pode gozar sertanejo, não pode ter um parmeirense. Não pode ter parmeirense lá. Tem que ser corintiano. Tricolor? Esquece. Não, bicho, aí piorou. Passa longe. Abraço, obrigado. Obrigado, parabéns pelo trabalho de vocês lá. E a gente volta já aqui com mais Redação Vitrine. Lembrando que nossa sessão de notícias tem um oferecimento da Stetnet Telecom, qualidade, tranquilidade e 23 anos de stories para contar. Stetnet trazendo as notícias da nossa região aqui para o Redação Vitrine. A gente volta já. Muito bem, Cássio Oliveira, vamos lá, voltando aqui no nosso Estúdio Vitrine para a gente finalizar nossa redação de hoje, que foi, teve dois bate-papos muito bons, recheadíssimo nosso Estúdio Vitrine de hoje, inclusive com participação de ouvinte, participação de web espectador aqui, com premiação para os nossos atletas aqui, né? Um abração lá, agradecer o Emanuel Freire, né? Que mandou a mensagem aqui pra gente. Sempre nos acompanhando. Tá sempre com a gente aqui. Um abração, Emanuel. E também agradecer o Leandro e o pessoal lá do Bet's Burger que premiou os atletas aqui, né? O reconhecimento, né?
premiou os atletas aqui com 4 Honey Burgers, que foi o eleito, é o lanche eleito, o melhor lanche da cidade. Festival no Gastronômico. No Festival Gastronômico aqui de Presidente Prudente. Parabéns, né, ao Betzburg. A gente falou isso aqui no programa, né, do que eles foram campeões. E aí, os 4, foram 4 lanches, o melhor lanche, para os nossos atletas campeões. Aqui é o time da Jerusa. Hashtag time da Jerusa. Time da Jerusa. Vamos lá para a gente encerrar nossa redação de hoje. Daqui a pouquinho tem um clube de sexta. Já está aqui o José Roberto Vicentini, gerente adjunto do Sesc Termas. Vai contar a sua trajetória no futebol e também no Sesc, no estado de São Paulo e aqui em Presidente Prudente, Ricardo. Muito bem, vamos lá. Corrida. Vamos falar então de atletismo, Ricardo. No amanhã, dia 7, é o dia da independência do Brasil, né? São aí 196 anos da independência do Brasil, feriado nacional. E lá em Panorama, no Balneário Municipal de Panorama, vai ter a terceira corrida da independência 2019. A largada é às 8 horas da manhã. Premiação da corrida, dinheiro, troféus e também medalhas. Realização, prefeitura, apoio Câmara e organização da WX Assessoria Esportiva lá de Araçatuba. Aproveitando o gancho de Panorama, domingo, dia 8, às 10h30 da manhã, vai ter a 54ª edição da travessia do Rio Paraná a nado, saída lá no balneário da municipal. E 25 nadadores da PanSEMEP estarão participando dessa competição lá no domingo, dia 8. Ricardo, a prova é agora de 29ª prova pedestre. De Paraguaçu é no domingo, dia 8, do troféu José Oliveira Melo. Vai ter a largada no parque aquático, aquático Benedito Benício, Grande Lagoa, em Paraguaçu Paulista, prova de 8 quilômetros, é a prova mais tradicional de Paraguaçu desde 1990. Realização aí tem a PAI, Prefeitura, apoio da Associação Comercial, organização da Street Race Brasil. Inclusive nessa prova, o William Graça estará participando lá em Paraguaçu Paulista domingo. Qual que é a sequência aí, Ricardo? Tem mais do esporte? Falou do Sesc Termas. Tem, vamos lá, aqui. A gente vai para a nossa sessão de... Daqui a pouco, cara. Ah, tá. Tem também do... Isso, verdade, tem o yoga. Isso, tem yoga. Isso. Verdade, vamos lá. Falar da yoga, aula aberta no Sesc aqui em Presidente Prudente. É domingo, das 10 às 11 horas da manhã, no quintal do Sesc Termas, um evento gratuito, acima de 12 anos. Com os educadores lá do Sesc de Presidente Prudente, foto aí cedida pela Tainá Corrêa, da assessoria de imprensa do Sesc Termas. Temos também, Ricardo, um vídeo que foi enviado pela assessoria de imprensa do Sesc, através do Thiago Ferri, com o educador esportivo Emerson Santos, Emerson Silva, né? Me falha a memória, né? Que vai ter amanhã, dia 7 de setembro, lá no CEAB, no Jardim Itapura 1, o torneio A Copa Sesc, com a locução interativa e também o jogo exibição de futebol feminino. E o Emerson traz mais informações sobre esse evento amanhã aqui em Prudente. Vamos lá, vamos ver o Emerson. Bom dia, pessoal do Estúdio Vitrine, aqui é o Emerson. Vou estar falando para vocês um pouquinho sobre a Copa Sesc, que é uma ação regional em todas as unidades do Sesc, que tem como intenção divulgar a atividade esportiva como meio de qualidade de vida para os seus comerciários. E aqui em Presidente Prudente, no dia 7, sábado agora, no período da manhã, nós vamos ter uma atividade voltada para o público comerciário e os times que estão inscritos. Nós vamos ter atividades com a Isabelle Moraes, a primeira locutora a narrar um jogo da Copa do Mundo. Vamos ter a apresentação do time de futebol feminino aqui de Presidente Prudente e 8 equipes aqui da cidade e da região para falar e para jogar um pouquinho do Futebol Society lá. Tá aí, Cássio Oliveira. É o Emerson Silva. Emerson Silva. Né? Já foi técnico de tênis de mesa aqui em Presidente Prudente da CEMEP. Sim. Obrigado, evento muito importante neste sábado. Vamos dar sequência nessa parte esportiva, Ricardo? Vamos falar. Você quer falar de ginásio Beira Rio? Da CEMEP. Do Karatê? Do Karatê, né? Isso, o Karatê. No domingo, a partir das 8h30 da manhã, tem o segundo Open Sensei Takashi Shigeda, lá em Três Lagoas, no Mato Grosso do Sul, no Ginásio de Esportes Professora Cacilda Acre Rocha. A CEMEP SAS, Projeto Aquarela, vai estar participando com 30 karatecas, o técnico Alexandre Sterra, o Xandão. Fotos cedidas pela assessoria de imprensa, o Marcos Chicalé.
Agora sim, o ginásio. Ginásio Ribeira Rio. Ele foi reinaugurado nesta sexta-feira à tarde, com um jogo amistoso do time de vôlei adaptado lá de Epitácio. 50 anos, masculino e feminino, estão se preparando para os Jogos Regionais do Idoso, agora em outubro, de 8 a 13, em Oswaldo Cruz. R$70 mil foram investidos. Foi feita a parte, a obra da MS Construtora, a questão da quadra poliesportiva. O restante aí foi feito pela Prefeitura de Epitácio, pintura, recolocação de alambrado e também calçamento. Fotos cedidas já com o ginásio remodelado da Daiane Milani, assessora de imprensa da Prefeitura de Presidente Epitácio. Agora o passeio ciclístico. Isso, o passeio ciclístico, dia da independência do Brasil, 19ª edição. Saída neste sábado, dia 7, às 10 horas da manhã, no conjunto Terceiro Milênio, divisa entre Prudente e Álvares Machado, sorteio de brindes, e vai ter também sorvete para os participantes e medalha também. Organização do professor Odair Carlos, ele é maestro da banda 11 de julho, e a chegada na Escola Municipal Governador Franco Montoro, no Parque dos Pinheiros, lá em Álvares Machado, passeio bastante tradicional também. Nossa última nota da parte esportiva, Ricardo, é do futebol amador aqui de Presidente Prudente, né? Isso. Vamos ter no domingo a final da Série Prata do Campeonato Amador entre América do Sabará e União dos Distritos. Temos fotos aí dos dois times, enviada pelo Marcos Chicalé. É no domingo, a partir das 9h45 da manhã, no Estádio Municipal Caetano Peretti. Na final não tem vantagem para as equipes, no tempo normal. Caso haja empate, vai ter as penalidades máximas. O campeonato é bastante importante, que chega a sua decisão. O América do Sabará está invicto na competição, e o time do União dos Distritos tem 8 partidas, venceu 6, sofreu apenas 2 derrotas. Portanto, aí, Amador domingo aqui em Presidente Prudente. Lembrando que nossa sessão de esportes é um oferecimento da Martorelli Engenharia, especializada em construção corporativa. Martorelli, realizando o seu sonho no seu empreendimento. Martorelli Engenharia, trazendo o esporte todos os dias, de segunda a sexta, aqui no nosso Redação Vitrine. E agora, para a gente encerrar, Cássio, vamos lá para as notícias locais. Isso, a primeira, Ricardo, é da Fundação Mirim. Vai ter no domingo, dia 8. E avaliação, né? Isso, a partir da 1 hora da tarde, na Toledo, aqui de Presidente Prudente, já a avaliação pedagógica, a primeira fase do processo seletivo, para definir aí os 350 alunos de 15 a 17 anos para a temporada para janeiro de 2020. Depois vai ter a entrevista pessoal e a visita domiciliar. Português, matemática, conhecimentos gerais e também a redação. Não é prova eliminatória, apenas uma avaliação para que depois a equipe possa avaliar o que precisa ser ajustado a partir de janeiro de 2020. A Fundação Mirim, aqui de Presidente Prudente. As inscrições terminaram agora no dia 30 de agosto. A campanha contra a dengue. A campanha contra a dengue foi lançada hoje de manhã, lá na sede da Prudemprev, aqui em Presidente Prudente, cara. Inclusive, nós estivemos participando na última quinta-feira, a questão da elaboração. Então vai ser lançado dia 26 de setembro essa campanha contra a dengue aqui em Presidente Prudente. Teve todas as prefeituras, câmara, entidades envolvidas. Fotos cedidas aí pelo Marcos Sanches, da Secretaria de Comunicação aqui de Presidente Prudente, que foi feito o lançamento desse importante evento aqui em Presidente Prudente, a campanha Prudente contra o mosquito da dengue, muito preocupante. Já temos mais de 5 casos em Presidente Prudente. Vai ser lançado dia 26 de setembro, às 8 horas da manhã, no Centro Cultural Matarazzo. A reunião foi hoje para o fechamento na Prudemprev. E o Estúdio Vitrine vai estar fazendo parte desta campanha também, Ricardo. Muito bem, agora show as donas do palco. Isso. No Sesc, olha só. O Sesc Termas aqui em Presidente Prudente também, se eu pegar a nota aqui, tá do outro lado. É o Múltiplo Sons, o Pop As Donas do Palco, segunda edição. Neste sábado, dia 7, a partir das 4 horas da tarde, na área de convivência do Sesc Termas aqui em Presidente Prudente. É um evento gratuito, livre. São os novos talentos da cidade e região que vão mostrar a força das mulheres na cena musical. Portanto, aí, o Sesc dando oportunidade para os talentos musicais aqui de nossa região. Eles estão também na tela. Falando, inclusive, tem uma ali que já veio aqui. Já, inclusive. Você já conhece, cara? Já veio.
aqui na nossa Jam Session, mas vamos lá. Deixa eu só pegar a penúltima nota aqui. Para a gente encerrar. A Prefeitura de Prudente, cara. As viaturas, isso, né? Isso, as novas viaturas da Defesa Civil e Corpo de Bombeiros. A entrega ocorreu no dia 5, ali no Paço Municipal de Presidente Prudente. A Defesa Civil recebeu 2 veículos, sendo o tradicional para os serviços de administrativos. Os automóveis da Defesa Civil foram remanejados de outras secretarias adaptadas para fazer jus às atribuições da coordenadoria, que tem como responsável Renato de Jesus, Renato Gouveia de Jesus. Já do Corpo de Bombeiros, as viaturas foram investimentos de R$ 484 mil reais através, são 2 veículos oriundos do Fundo Especial dos Bombeiros, o FEBOM. Com isso, agora o grupamento dispõe de 23 viaturas para atendimento de resgate, portanto, tem 2 viaturas para o Corpo de Bombeiros. Nossa última nota, Ricardo, para fecharmos aqui o nosso Redação Vitrine desta sexta-feira, deixa eu só pegar aqui a nota. É a visita? É a visita lá no Centro de Formação de Atletas aqui em Presidente. Lá no Everest, né? Isso, no Everest, deixa eu só pegar a nota aqui. Deixa eu só achar aqui rapidamente, né? Para tempo urge. Aqui. O prefeito Nelson Bucalho, né? O deputado estadual Mauro Bragato estiveram hoje de manhã, dia 6, nas antigas instalações do Centro de Formação de Atletas, o Flávio Araújo. Esse espaço, cara, era usado pelo o Grêmio aqui de Presidente Prudente. Como esse ano não teve futebol profissional, ele está parado anexo ao Centro de Reabilitação de Fisioterapia no Jardim Everest. Eles estão discutindo aí um projeto de reformar o espaço para a implantação de um centro de referência para atendimento de idosos com foco na prevenção de doenças. Então foi feita essa vistoria com a presença também do coordenador da pessoa com deficiência, do idoso, Eliane Chagas, e o nosso grande amigo João Gualberto de Paula, que é o coordenador do trabalho da pessoa de idade, da terceira idade, Eliane Chagas, da pessoa com deficiência, buscando aí recursos para reativar esse centro de treinamento, Ricardo. Muito bem, Cássio Oliveira, fechando mais uma semana aqui no nosso Redação Vitrine. A gente volta na segunda, a partir das 7:30 da noite. Assine o nosso canal, aperte o sininho para você acompanhar todas as lives, as transmissões ao vivo, direto aqui do Centro Comercial Euromarket. Valeu, bom final de semana. Daqui a pouquinho tem Clube de Sexta, hein? Fica aí. Abraço, até mais.